Pessoal, tudo bem? Estou aqui na casa de praia de Natal. Eu gosto muito de cozinhar, sabe? Fazer as coisas na cozinha. E eu tenho ido à fazenda e tenho encontrado muitas mangas por lá, a manga espada, e faço a polpa e guardo, congelo ela para que eu possa ficar o ano inteiro deliciando dessa fruta tão maravilhosa que é a manga. Como eu não tenho nenhuma preguiça, então eu consigo fazer essas polpas, congelo e todo o ano, durante todos os 360 dias do ano, eu fico me deliciando dessa fruta tão gostosa que é a manga. Então, pessoal, as coisas aqui no Nordeste são um pouco difíceis por causa da seca que atinge e tal, mas a gente temos um sítio muito bom. Da manga Maranhão, da manga espada, da o caju. E eu não tenho a preguiça de fazer esse produto, que é muito bom, o natural, né? Isso aí, gente. A coisa só melhora quando você está bem. E eu estou muito bem, graças a Deus. Valeu, abraço.